Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hello guys, how are you? Everything is okay with you? E aí, Biel? Sim, hoje vamos de Duel Links aqui. A live do Master Duel foi mais cedo, agora é Duel Links. Deixa eu só me ajeitar aqui. Ok, vamos nessa. Ô, Biel, claro. De jeito nenhum. Isso passa longe. Isso passa muito longe. Deck de hoje, o que tiver aqui, prepara, o que tiver aqui, porque de verdade eu não faço a mínima ideia. Provavelmente vai ser Guerreiro Imã. Exatamente. Deixa eu só pegar as gemas. É que eu jogo mais o Duel Links mesmo quando tem algum personagem pra vir, alguma coisa assim. A meta do mês? Não faço a. O meta do mês não faço a mínima ideia. Sendo sincerão. Faz tempo que eu não. Tô por fora. Deixa eu só verificar uma coisinha aqui. Beleza. Deixa eu ver que deck tá aqui. É isso daí mesmo, Guerreiro Imo. Vejamos aqui como é que vai ser o avô do Yugi. Que isso? Vocês estão de brincadeira. Vamos ver aqui o joguinho aqui. Biel, não. Faz tanto tempo que eu não jogo o jogo aqui. Eu tô voltando a jogar. E você ainda quer que eu. Não, não tem como. Se eu me lembro bem, é isso aqui.
Ah, tubarão é fácil. Não dá dor de cabeça, é um deck de boa. Tubarãozinho. Torça para ser só uma parte. Vamos batalhar, vai. Pronto, já foi uma. Eu nem vi qual que é a... Eu sei que ele vai ser liberado de... Dia 30, mas eu não vi nem quais são as condições para liberar ele. Deixa eu até ver o que tá marcado aqui. Vamos ver. 30, 7 horas da manhã. Tá, é provavelmente dia. Hoje é quarta. Quarta, quinta, sexta. Ah, não sei se eu fizer live para desbloquear ele, talvez. Talvez até dá pra fazer na sexta, mas eu não tenho muita certeza. Vamos ver, tá. Depende um pouquinho da minha vontade. Vamos ver. Cumprir as condições, tá. Ó, dragão branco de olhos azuis. Umas cartinhas mais ou menos. É, dragão branco. Vai dar pra conseguir um dragão branco. Vejamos. Aqui. Tá, é, não fala quanto, mas só daqui vai ser 670 mil pontos. Presumo que vai ser uns 700 e pouco. Olha, eu não garanto não. É um pouquinho difícil. Pode ser que sim, pode ser que não, depende muito. Oh, caramba. É que eu acho. É que eu não acompanhei o. Pelo que eu vi meio por cima no YouTube, o pessoal comentando, é, acho que ele vai ter umas habilidades meia boca e se tiver alguma habilidade vai ser relacionada à Exódia. Na minha visão, o que poderia fazer? Poderia trazer carta,
para comprar as partes do Exodia mais fácil. Que no Master Duel, eu sei que tem o pessoal que joga com deck de Exodia, mas eles utilizam bastante carta mágica, pote, um monte de carta assim para conseguir o Exodia muito mais fácil. Tem a armadilha também. Que a armadilha, acho que ele também tá usando, mas a armadilha. Eu já usei ela uma vez, não lembro. Foi um modo solo, foi um. Ah, não, foi um evento. Um evento que tinha o deck do Exodia. Nossa, é muito chatinho a armadilha. Então, porque tem a carta mágica. A carta mágica não, a armadilha que é Obliterar, acho que é o nome da carta armadilha. Eu sei que tem Obliterar no nome, não lembro se é só Obliterar ou se tem mais alguma coisa. E essa carta armadilha aí, a cada turno você pode mandar uma peça do Exódio pro cemitério. E aí depois você pode ir recuperando. Só que nem sempre é tão fácil de recuperar. Aí se você tiver aquele outro Exódio, o que ganha ataque para cada peça do Exódio no cemitério. Ah, esse daí, o. Esse Exódio aí. Ele ganha 1000 de ataque para cada parte do Exódio no cemitério. Você pode fazer de chegar a 5 mil, dependendo. Tem isso também. Isso daí conta. Olá, Sal. Como estás? Tem tantas variações do Exódio, Biel, que eu já nem sei mais qual é qual. Foi um. Beleza. Estou bem, tranquilo. A hora estou rugando Duel Links, temprando o rugue Master Duel. E estou enviando com Abuelo de Yugi. Se es fuerte ou no. Pero creo que não é tão difícil.
Ahora sim. Temprano Joyce live de Master Duel. Joyce temprano, oi. Joyce, creio que era cerca de doze da tarde em horário de Espanha, que é uma da tarde em horário de Portugal. Você tá é louco. Fazer live até 5 horas da manhã. Você tá de brincadeira, não aguento isso daí não. A maior live que eu fiz aqui, acho que foi um sábado à tarde que eu fiz. Mas aí foi mais divertido porque eu fiz torneio aí pro pessoal e aí passou mais rápido o tempo. Não foi tão pesado. Você tá de brincadeira, tá parecendo aquele pessoal de antigamente da Twitch, que principalmente aquelas menininhas que são streamer. Ah, eu vou fazer 24 horas live comigo. Aí vai, mostra a live lá, a câmera posicionada na cama, foco na cama e a menina só dormindo. Aí assim, acompanhe a minha rotina, acompanhe o meu dia. Aí jogando é outra história. Sexta pra sábado? Rapaz. Até dá pra fazer alguma coisa. Só botar uma musiquinha de balada. Bota uma musiquinha de balada, pega uma bebida, alguma coisa e passa a noite jogando. Você acordou empolgado esse dia? Caramba, mas acordar 11 horas da manhã para já fazer live é ter que estar empolgado. Meu, 25 horas? Você bateu a meta da Twitch? Não, da Twitch tem que ser. É 40 horas mensal, né? Eu leio que tem as quantidades de meta. Não, mas aí é sim, aí é bom. É que o 40 horas é mensais, mas é uma vez só que você faz e já tá liberado. Eu tô tentando fazer esse de 40 horas. O problema é que, como eu não faço live com regularidade, então é complicado.
Desse jeito aí é fácil de monetizar o canal. O maior problema não é nem a questão de hora. O maior problema em qualquer plataforma de live stream é conseguir público. Ah, eu sei, eu já passei por essa situação. Eu já passei por essa situação. Quando eu tava desempregado também, eu cheguei a fazer live por um bom tempinho. O problema é que eu não tinha os recursos necessários. Eu fazia muito na gambiarra. Agora eu tenho os recursos. Ah, é que nem eu. Quando eu comecei a fazer live, eu fazia gambiarra. Meu microfone era o quê? O primeiro microfone era só um fonezinho de ouvido, que nem esse daqui que você tá podendo ver aqui. É isso daqui. Aí depois eu comprei um lapela num chinês. E aí, do lapela do chinês. Aí eu fiquei um bom tempo com o lapela do chinês até conseguir pegar esse HyperX aqui, mas aí nem eu tenho webcam. A webcam que eu tô usando aqui é do notebook mesmo. Não comprei uma separada, não. Mas é o mesmo esquema que eu fazia. O esquema que eu fazia era esse daí mesmo. Olha só, dá para fazer automático agora aqui? Normalmente no portão não podia fazer automático, agora dá. Vejamos. Ah, velho, eu fazia esse esquema mesmo, é na gambiarra. A gambiarra, você pega o lado mais bonitinho que der vamos chamar assim, estúdio. E aí você faz o que dá. Mas é isso aí, Biel. Tem que estar feliz mesmo. Pouco a pouco vai evoluindo. Ah, é isso aí. Sempre vai aparecendo alguém. Quando você vai jogando, vai curtindo, sempre aparece. Então, normalmente vai aparecendo alguém. É que tem uns que ficam, uns só olham, outros participam um pouco mais, outros um pouco menos. Mas é geral mesmo, é bem rotativo. É que eu, por exemplo, eu poderia até fazer, sei lá, de outros jogos, outras coisas assim. O meu problema é que eu tenho motivos particulares que eu não posso fazer live assim. Mas vamos dizer assim, jogo mais famoso, uma coisa mais assim que eu não vou entrar em detalhes. Então eu fico só no que eu jogo mesmo. Mas pelo menos o que eu jogo é o que eu curto, então eu não tenho o que reclamar. Ah, sim. É que nem. Eu não jogo Mario faz muito tempo, porque eu não tenho Nintendo, não tenho nada do tipo. Mas de vez em quando eu gosto de ver o pessoal jogando Mario, live de Mario. Deixa eu ver aqui. Boa. Tá, agora é só ir jogando. Poxa, Mario é fácil.
Não, tem Mario que é difícil, pra falar a verdade. Não, tem. Tem os, pegar os Mario mais antigos é difícil, não é tão fácil assim não. Resident Evil, a primeira vez que eu joguei foi, acho que no. Foi no PlayStation ou foi no Play 2? Não, acho que foi no PlayStation mesmo. Nossa, o que eu mais detesto no Resident Evil são os Rottweilers. Os Rottweiler do Resident Evil eu detesto. Tá aí, tô aberto ao desafio aí, vamos jogar. If someone would like to play against me, there's no problem. You can just enter on this room. You can see the ID room on the chat. Or just say something. Não, eu acho que o cachorro era mais sacana. O cachorro do Resident Evil era mais sacana. Que o cachorro te pegava de surpresa, você não via nem direito da onde ele saía. Aí ele avançava com tudo em cima de você. Fatal Frame. Silent Hill já ouvi falar, mas eu acho que eu nunca cheguei a jogar. Que mais? Putz, agora pegou. Eu não faço a mínima ideia. Ah, pelo visto não vai ter ninguém aqui. Vamos ver a ranqueada. É, a ideia é essa. Você vai criando sua comunidade e vai vendo, vai trazendo pessoas, pessoas e pessoas, e aí o pessoal vai conhecendo mais de você. É que nem, vamos dizer assim, entre aspas, é que eu tenho pouca gente, assim. A minha comunidade é muito diversificada. Porque eu tenho tanto brasileiro como portugueses, pessoal da América Latina, de diversos países também, México, Equador, tem pessoas, Estados Unidos que me acompanham, então é bem diversificado. Alemães, de vez em quando, aparece um ou outro alemão aqui. Então, parando para analisar desse lado, sim, eu tenho uma opção de público bem ampla. Só que, por eu ter público bem amplo, eu não tenho, entre aspas, vamos dizer assim, um público bem fixo. É que nem do nada já apareceu até japonês querendo jogar. Tinha uns dias aí que apareceu um japonês, coreano, chinês, meio loucão lá. Aí manda umas mensagens no chat, aí olha no Google Tradutor lá, no fim o cara quer só jogar. Kisasao. Kisazumbia, pero. Oi! Oi, dia. No, é, não sei. Oi.
Pero creo que yo necesito mejorar más mis jugadas porque yo conozco un poco, pero creo que la forma como juego Yu-Gi-Oh! No es una forma que tal vez sea buena para ser una participación en un canal o cosa de este tipo, porque creo que no soy la persona más competitiva, pero soy una persona que un poco más divertida. E a maioria de los canais normalmente querem uma pessoa um pouco mais competitiva. Há situações e situações, pero não sei, quizás um dia. É uma possibilidade e não puedo cerrar as portas para uma possibilidade. Não, sim, eu sei que há pessoas que não jogam de forma competitiva e que fazem canais no YouTube ou que fazem canais em YouTube ou Twitch ou outras plataformas. É, necessito pensar um pouco mais. Por exemplo, a mim me gusta uma VTuber chamada Nanashita. Ella juega Master Duel. Ella é divertida. Não é competitiva, pero é divertida. Não, sim. Loare. Vale.
Lago Negro. É. Sim, pero ella es más activa en Twitch. Creio que sim. Cabeça de bigorna, salve! Cabeça de bigorna é por causa do Arnold? O desenho lá da Nickelodeon. Nossa, falando isso daí, eu entrego minha idade. É brincadeira. Esta.
Pouco. Solo 26. Quando eu tenia meu outro canal em Twitch, eu tenia 200 e pouco. Em Twitch tenho pouco. Ninguém quer jogar aqui não? Poxa, eu fiz uma salinha aqui, tava esperando gente pra jogar. É que em realidade eu não hago com uma certa constância. Sim, hago uma vez por la semana. É que muitas pessoas, por exemplo, muitos brasileiros, a eles les gusta Duelinks. A maioria dos estrangeiros, Master Duel. Então, é um pouco difícil, porque há pessoas. É que eu também no. Não hago muitas propagandas de meu canal, não hago marketing, coisa deste tipo. Então, talvez isso seja a principal razão por la qual eu tenho poucas pessoas em meu canal. Que muitas pessoas também são pessoas como pode ser esporádicas, só aparecem uma ou outra vez, não são pessoas que são muito ativas e vêm a menudo a participar. Eu sei que também há pessoas que elas gostam de participar de Facebook, pero não sei se Facebook todavía é uma ferramenta boa para participar de streaming ou os grupos de Facebook são buenos para ser contactos, porque a maioria dos grupos em Facebook que eu recuerdo são grupos muito cerrados, não permitem que hagam muitas divulgações e tudo isso.
Por exemplo, eu atualmente tenho mais pessoas em meu Discord que em meu Twitch. Em Discord, creio que. Vamos ver. 53 pessoas. Mas não mas
Gracias. Gracias por los piropos. Não, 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 não. Ah. Eu penso desta forma, que muitas vezes não é é o ego ou é o contenido, se partes é o contenido, pero é la persona, é o ambiente e todo lo demás que hacen um canal ser bueno ou não. Necessito pensar que é água. Cemitério. Sim, me acordo. Sim, me acordo. Tu já me has dicho a respecto de él, yo también ya vi algunos videos. Isso é cruel. Vai ser este. É que as pessoas normalmente isso o que direi é uma coisa em general. Em general. As pessoas, com o tempo, elas demonstram quem elas de verdade são. E muitas vezes é difícil esconder as mentiras, porque quando uma pessoa não é de verdade, isso se é em qualquer situação, se é em sua casa, em seu trabalho, a escola e todo o demais. Depois de um certo tempo, todas as pessoas descobrirão, porque a verdade sempre surge de uma forma ou de outra. Muitas vezes um pouco mais temprano, outras vezes um pouco mais tarde, pero é assim em la vida. É assim em la vida. E normalmente eu digo isso é baseado em mim, porque muitas vezes por diversas situações com pessoas, eu
Sempre descobri a verdade depois de um certo tempo. E a mim não me gusta, por exemplo, lidar com pessoas que sejam mentirosas, porque eu descubro a verdade temprano ou tarde, e com isso sempre se pôr com que tipo de pessoa estou lidando. E eu já passei por diversas situações em minha vida, onde eu tive que lidar com muitas pessoas, assim, e a maioria delas pessoas não assumem as responsabilidades ou não reconhecem que elas estão tendo um comportamento tóxico ou um comportamento malo com as pessoas ou com a situação ou com todos os demais. É que a mim não me gusta, por exemplo, é uma situação personal minha. Há alguns meses eu invitei uma chica para sair e ela mentiu para mim. Ela me disse uma coisa e depois eu descobri que aquilo que ela me disse não era verdade. E é o pior que não é, é o pior, é pior para ela. Ela foi desmascarada delante de outras pessoas. Eu nem iba saber se era de facto verdade ou não. Foram outras pessoas que, sem saber a respeito dela história, sem saber que eu havia invitado a ela, que disseram delante de ela e eu la verdade. E assim eu descobri. Normalmente, com muitas coisas em minha vida, é assim. Normalmente eu descubro a verdade e as pessoas não conseguem mentir para mim por muito tempo. É normal, é assim com todas as pessoas. Pero la decepción muchas veces es temporaria, es solo por la situación. Por ejemplo, en esta situación que yo dije, yo estuve aburrido por la forma como yo descubrí la situación. Pero después pasó, no. No hay más problema, es problema de la persona, no es mío. E uma coisa que eu aprendi desde que eu era ninho, adolescente, é que muitas vezes as mentiras sempre dizem mais a respeito da pessoa do que a respeito de ti mesmo.
Otimismo. Ah, demoraram. Erra me ver. Não, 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 não é isso. Não é este especial. Este. Ah. É manutenção. A todo. A todo está em manutenção. Vale. Erra me ver. Pô, ninguém vai querer jogar. Deixa eu ver aqui. Cadê? Vale. Seguirei quando é o rango.
Necessito desta carta. Uno, dois e três.
Yes. Put this face down com boca barro e ataco. Mas é o melhor que foi do seu. Só um momento. Beleza. É, por enquanto ninguém. Deixa eu ver aqui. Fazer um duelo aqui, vamos ver. Vamos
Cinco gemas, beleza. Deixa eu ver o que mais que tem aqui. Aqui tem alguma informação. Isso daqui é coisa antiga. É, daqui também não tem nada. Coisa aqui. Acho que não tem nenhuma carta aqui que vale muito a pena. Pelo menos não me ouvir neste momento. Ah, uma outra hora, quem sabe. Ah, skill, deixa eu falar mais pra frente. Ah, tá. Magalominho. Deixa eu pegar mais um desse, porque esse tá baratinho. Deixa eu ver se tem alguma carta baratinha aqui pra pegar. Vou usar para inventário normal. Isso. É, essa carta aqui é bem sacana. Não é carinha. Laje doce. Abel arcustado. Ah, tá. Essa é a carta que vai com o deck de ressonador. Lembrei. Ah, tá, faz o ABC.
Que pegar um desse. Tem alguma habilidade que seja baratinha? Ah, tá. Hasta luego, Sal. Creo que yo también encerraré la live. Encerraré la live ahora. Gracias por todo, hasta luego. Espero a ti en la próxima live. É isso, pessoal. Vou encerrar a live por aqui. Agradeço a participação de todos vocês. Espero vocês na próxima live. That's all, guys. I expect to see you on the next live stream. So, you are welcome to join me on the next live stream. You can contact me on Discord or other platforms. And I don't know exactly when will be the next live stream, so join me, follow the channel, and I expect to see you on the next live stream. Isto é tudo, pessoal. Espero ver a vosotros em la próxima live stream. E todos são bem-vindos para participar de los directos. E também vosotros podéis participar de Discord. Gracias por tudo.